Com a palavra, o vereador João Paulo, que dispõe do tempo de 10 minutos. Senhor presidente, cumprimento toda a mesa em seu nome. Quero cumprimentar meus colegas vereadores que assistem, estão acompanhando aqui a sessão, cumprimentar as pessoas que assistem a sessão na galeria desta casa e através das nossas redes sociais. Em primeiro lugar, eu quero aqui parabenizar aqui o vereador Oca pelo bom uso desta tribuna, colocar pautas relevantes, saber fazer o debate, senhor que está no 4º mandato, uma admiração por Vossa Excelência. Mas eu discordo aqui da fala do vereador Ivan Tavares, que está no 5º mandato já, e parece que ele só tem um único objetivo, que ele citou, da própria boca dele saiu, falar mal do prefeito. Ele falou, vou falar mal do prefeito aqui, agora há pouco. E eu, como líder do governo nesta casa, eu quero dizer ao vereador que eu estou à disposição para explicar para ele o que ele diz que o prefeito está fazendo de errado. Na verdade, senhores colegas, eu quero colocar aqui que o governo do estado, ele fez uma outorga da água do estado do Pará, aonde está numa fase ainda de levantamento pela empresa Egea. A partir da concessão assinada entre o governo do Pará e a empresa Egea, o município de Cametá passará, assim como todos os 144 municípios do estado do Pará, passará a receber grandes investimentos no setor de saneamento básico. O contrato prevê que, ao longo dos próximos anos, haverá a ampliação do abastecimento de água tratada e a implantação da rede de esgoto, beneficiando diretamente a população urbana. Na prática, isso significa que mais famílias terão acesso contínuo à água potável de qualidade, reduzindo os problemas de saúde pública. E a cidade contará com um sistema de coleta e tratamento de esgoto, melhorando as condições sanitárias e ambientais. É importante destacar que a concessão vale apenas para a zona urbana de Cametá. Já as áreas rurais, ilhas e vilas continuarão sob a responsabilidade direta do município, que seguirá buscando alternativas próprias e parcerias para expandir o atendimento nessas comunidades. Com essa mudança, Cametá se insere em um dos maiores projetos de saneamento da história do Pará, garantindo melhor qualidade de vida, mais saúde e desenvolvimento sustentável para a nossa gente. São mais de 50 milhões em investimento para Cametá. Hoje, só 1% da nossa população ela tem acesso à rede de esgoto. Em 20 anos, a meta é que 100% da população urbana tenha acesso ao esgoto pelo investimento que será aqui no nosso município. O SAI continua atendendo a zona rural. Já foi licitado 50 novos sistemas de abastecimento de água pela Prefeitura de Cametá. Esse sistema de abastecimento, eles são estilo aquele ali, quem já passou no Jardim Imperial, as caixas d'água toda na estrutura metálica, e que irá atender toda a população. Posso aqui estar mandando o edital e dizer para o vereador Ivan que o meu gabinete está de portas abertas para me passar todas essas informações para ele. Mas, como o objetivo dele já falou é falar mal, ele já falou nesta tribuna, ele não quer buscar essas informações, acredito, vereador Ivan Tavares. Uma parte, Excelência. Excelência, aí é a preocupação. Se o governo, que nós votamos 2 vezes para ele, fizer o sistema de água e esgoto, beleza, que não vai cobrar da população. Agora, vender água, porque uma empresa terceirizada, ela não vai dar água de graça. O cidadão que não pagar água lá na Cidade Nova, que ele não recebe, ele não vai dar água de graça, não.
Então, nós não podemos aceitar que a água seja cobrada. Se tem a melhoria, que faça a melhoria de esgoto, que nós não temos. Isso é o papel do poder público. Por isso que existe prefeito, vereador, presidente da república, governador. É para isso. É para cuidar da população. Se for para vender o que é do poder público, a gente privatizava tudo, não tinha mais prefeito, presidente. Porque, excelência, obrigado, me dá 1 minuto só. Porque na minha fala, o senhor é o líder do governo, e se precisa ter um debate bastante grande para a população. Porque essa população de Cametá, que vai ser privatizada ali, essa empresa aí não vai dar água de graça, excelência. Não vai, não. E vai ser no relógio, porque ninguém investe dinheiro. Uma empresa privada não investe dinheiro para dar água gratuita aqui para a população. Esgoto, se o governo quiser vender, que venda lá o esgoto, que não existe. Que invista em esgoto, agora a água não. Até porque a população precisa de água, porque essa água aí da frente da cidade, que essa barragem veio destruir com a população, que tem muita gente morrendo de câncer, de várias doenças. Precisa ter água de qualidade. Esse seria o papel do governo federal, o papel da Eletronorte, o papel do governo do Estado, dar água de graça para a população. É isso? Obrigado. Obrigado, Vossa Excelência. Eu quero colocar aqui que está sendo fazendo o levantamento, a empresa está chegando, próximo mês em Cametá, para fazer o levantamento. E se for buscar hoje o SAI, ele não consegue se manter pelas suas próprias arrecadações. O município tira, às vezes, do FPM, de arrecadação própria, para poder manter os serviços do SAI. Por quê? Porque, excelência vereador Oca, o trabalhador ali, humilde, ele paga a sua água em dia, mas muitas das vezes o cara que tem condições está no gato, não está pagando ali. E para isso, nesse levantamento, vai ter a tarifa social, onde todos do CAD único, que tiver o cadastro no CAD único, pagará só a taxa ali única, ali, justa. E vai ter um serviço de qualidade. Agora, quem for pagar, quem tiver a condição mesmo, porque está recebendo um serviço de qualidade, vai ter que pagar, é assim que funciona. Eu sou a favor da melhoria do serviço. Hoje, nós estamos aí fazendo parceria com o Jardim Imperial para fazer tubulação ali do Cinturão Verde, onde eles estão doando a máquina deles. A prefeitura está dando material e os trabalhadores. E a gente está na parceria ali para fazer. Com a empresa, vão entregar o serviço pronto, vários sistemas espalhados em todos os bairros aí, e um serviço de qualidade. E para que a gente não possa ser injusto com as pessoas carentes e humildes, nós vamos ter a taxa única do CAD único. Eu luto por esses serviços do público-privado, que acontecem em vários municípios já. E essa parceria tem dado certo. É isso que a gente está vendo aí, tem dado certo. E assim, pessoal, eu vou apresentar um projeto aqui nesta casa, peço o apoio de vocês, dos colegas, que faça-se essa tarifa social, que coloque uma tabela da tarifa social de quem tem o direito para ter a tarifa social da água. E quem realmente tem condição de pagar, que pague pelos serviços, que é caro, pessoal. É bastante caro manter todo o serviço de água no nosso município. Então, era o que eu tinha aqui. Eu quero só contemplar aqui, dizer, parabenizar aqui o nosso pároco da Paróquia das Ilhas. Eu recebi um convite aqui no meu gabinete do primeiro encontro das águas da hidrovia Araguaia-Tocantins. Então, no dia 5 de setembro, das 8 às 17, eu vou estar lá no Salão Comunitário de Cuxipericarmo, junto com todas as comunidades que compõem a Paróquia das Ilhas, para nós debatermos este assunto importante aqui, que Cametá está fora do mapa que condiz ali que será afetado pela hidrovia. Então, nós vamos estar debatendo, convido os colegas vereadores
para nós estarmos aqui junto. E não mais era o que eu tinha para este grande expediente, senhor presidente. A mesa que agradece.